Boa noite, Boa noite. bem-vindos a este ciclo de conversas que hoje se inicia e que acontecem inseridos nas iniciativas da comemoração dos 30 anos da OED. A OED, a Operação de Emprego para Pessoas com Deficiência, resultou de um protocolo entre o Instituto do Emprego e Formação Profissional, a Câmara Municipal de Lisboa e a Fundação Liga. O meu nome é Emília Mesquita, sou técnica da OED e tenho comigo hoje Tiago Milheiro, Boa noite. responsável de qualidade e gestão da Oeste Prisma. Boa noite, Tiago. Olá, boa noite. Boa noite. Antes de mais, quero agradecer a sua presença e disponibilidade, para esta conversa. Antes de mais, muito obrigado pelo convite. Agradecemos, é o meu nome e é o nome da West Prisma, agradeço o convite e dar os parabéns à OED. Por 30 anos, a ter o mérito de realizar pontes entre as necessidades das empresas e as necessidades das pessoas, para arranjar trabalho e para conciliar dois interesses Tão tão válido, relevantes. né? Obrigada, obrigada, Tiago. A Oeste Prisma e a OED têm uma relação de colaboração de mais de 10 anos, 11 anos, em rigor, que depois também se estendeu à posterior a uma outra empresa do Tiago. No total já são 5 integrações de pessoas com deficiência, algumas das quais com evolução na carreira. E outras ainda se mantêm, portanto, nos quadros da empresa. Tiago, recorda-se um bocadinho lá atrás, de como é que a OED chegou ao Oeste Prisma? Foi interessante porque foi quase uma conjugação de coincidências. Nós tínhamos estado a conversar porque há 10 anos já tínhamos a Oeste Prisma, uma empresa de quadros elétricos que já tem 27 anos, e então há 10 anos tínhamos, pronto, mais ou menos 15 anos, e estávamos já a pensar, ok, já temos 15 anos no mercado, acho que faz sentido darmos um passo um pouco mais em frente no que diz respeito à responsabilidade social da empresa. E então, mas não sabíamos muito bem o que é que havíamos de fazer, enfim, pensámos nisso e não Mas não, sem saber muito bem exatamente o que é que poderíamos fazer e o que é que poderíamos dar de contributo. Recebemos um telema da OED, foi iniciativa da própria OED, que nos contactou sobre essa possibilidade, epá, e achámos logo super interessante e altamente motivador, portanto, para nós, e desafiante, sobretudo para nós e para a nossa equipa, podermos ter esta nova possibilidade de ter pessoas com consciência na nossa empresa. Ótimo, então foi aí uma conjunção de interesses Sim. muito, muito boa, e muito rica. Pronto, que ainda bem que assim aconteceu. Sim, sem dúvida, sem dúvida. Quando fez a oferta, né? A OED esteve nessa reunião onde nós apresentámos o nosso serviço, o modo de funcionamento. Penso que isso também então foi de encontro a que Sim. eram os vossos objetivos. Apresentámos também alguns perfis de pessoas inscritas que tínhamos para o apoio ao emprego. Quando fez essa oferta, o que é que o levou a confiar na OED como um serviço de mediação na empregabilidade de pessoas com deficiência? Foi interessante porque nós acabamos. Para já, porque não é muito normal nós sermos contactados por instituições. Normalmente é sempre uma perspectiva de a empresa contacta ou procura no mercado as pessoas. E aqui uma perspectiva, isto foi uma perspectiva mais proativa da parte da OED em nos contactar. Logo a partir disso, são alguns obstáculos que se ultrapassam para ajudar a inserir as pessoas no mercado de trabalho. Isso acabou por ser um desbloqueante muito, muito, muito importante. Depois, a própria apresentação, feita pela OED, e ao nós também, por não sabermos muito bem o que queríamos, e ser uma novidade para nós, não é? Não sabíamos que tipo de pessoas podíamos empregar e que se enquadravam no perfil que procurávamos,
O facto da OED ter conseguido conjugar aquilo que nós precisávamos e face àquilo que nós temos, e depois na apresentação dos candidatos e no perfil dos candidatos, acabou por casar muito bem e ajudar perfeitamente na parte de tanto de credibilidade, quer da OED junto da Oeste Prisma, quer, parece-me a mim, junto da Oeste Prisma com a OED, não é? Sim, uma das nossas atenções especiais e prioridades é realmente o conhecimento do perfil dos candidatos para depois fazer o job matching quando nos aparecem oportunidades e ofertas de emprego, como foi o caso da OS Prisma, que fez de imediato uma oferta para ajudante eletricista, aprendiz de eletricista, não é assim? Sim. É o termo técnico da função Exato. mais correto. E realmente é uma preocupação da OED ter o conhecimento mais completo dos nossos inscritos para então podermos corresponder aos requisitos que os empresários nos pedem, os gestores, e que a própria função também exige, não é? Sim. E nós fazemos isso com o levantamento, quer dos seus percursos, da sua formação, que também é muito importante. Como também da avaliação funcional enquadrada para a função. Recebeu alguns currículos e da seleção que fez, selecionou um candidato com deficiência auditiva, na altura. Certo. Pronto, agendou uma entrevista. Não sei se já tinha tido algum contacto com uma pessoa com deficiência auditiva. Não, não, não. Aliás, nós quando conversámos, falámos em inserir pessoas com deficiência. Não sabíamos exatamente se a deficiência, que tipo de deficiência poderia ser enquadrável no, na nossa empresa. E, portanto, foi E até acha foi que a a informação que nós passámos sobre os perfis o ajudou a definir? Exatamente, Pronto. exatamente, exatamente, exatamente. Ajudou-nos a definir. E depois, na própria entrevista, Pronto, era isso que eu ia perguntar, se quando marcou essa entrevista, que expectativas é que tinha relativamente à entrevista, já que nunca teve em contacto com uma pessoa com deficiência auditiva, de repente Sim, ver-se. foi muito interessante na perspectiva em que mesmo para nós era novidade e para mim em particular, mas foi uma integração e uma entrevista que foi muito fácil, porque com a OED presente e com um tradutor gestual, foi fácil fazer essa entrevista e essa correspondência, e tornou as coisas muito mais fáceis em termos de conhecimento e em termos de linguagem, né? Como é óbvio. E isso ajudou muito. Portanto, considera positivo o acompanhamento que. Sim, cria uma empatia muito grande e é muito fácil, torna muito mais fácil a empatia entre o empregador e a pessoa que e o candidato Sim, neste caso. nós também pensamos assim e temos realmente essa vertente do o acompanhamento às entrevistas. Para criar também alguma confiança, não só no entrevistador, não é? Porque, como no caso do Tiago, muitas vezes os entrevistadores estão pela primeira vez em contacto com uma pessoa com deficiência e, portanto, há necessidade de criar ali alguma confiança para que a entrevista flua. Também no entrevistado, não é? Também é importante nós estarmos presentes para também gerar essa confiança, para que ele sinta menos ansiedade e possa responder com maior segurança às questões colocadas. Sim, E sim. não só, também nós é muito importante, também dependendo do tipo de deficiência, por exemplo, numa deficiência intelectual é interessante. Ver como a pessoa se sente mais segura quando nós damos esse apoio nas respostas que eles dão. Ajudamos a melhorar essas respostas com informações, complementamos. Não nos queremos substituir, claro, à pessoa com deficiência que está a realizar a entrevista,
mas ter ali sermos um ponto de apoio para diminuir esses receios e aumentar essas confianças, pronto, quer da parte Sim, do sem dúvida. empresário, do entrevistador, quer da parte do entrevistado. Sim, eu enquanto nós, enquanto empresa, se recebêssemos aqui, se calhar uma, e como foi quando o caso da primeira pessoa que eu, quando deficiência auditiva, se calhar teríamos muito mais obstáculos a contratar essa pessoa, precisamente, já por uma questão de linguagem, não é? Mas depois porque era para uma primeira situação, pelo menos. Nós já fizemos mais admissões agora, futuramente e recentemente, que já não foi preciso termos, enfim, ou não foi preciso, ou não foi a questão de. A OED não interviu no próprio processo de recrutamento. Mas para primeiro processo e para a primeira experiência, é sem dúvida muito importante ter alguém que consiga fazer bem a ponte e que crie esta empatia entre o candidato e a empresa. Isso foi conseguido na primeira vista, sem dúvida. Sim, depois todos os outros casos que aconteceram, também pessoas com deficiência auditivas integradas, tivemos novamente nas entrevistas, e esse fator comunicacional, do facilitador da comunicação, que a OED teve como papel nestas entrevistas, é muito importante. Sim. E é um dos pontos que nós salientamos e que nós oferecemos à empresa como serviço de apoio. Sim. É um. Sim. Entretanto, a entrevista correu bem, não é? Portanto, Sim. houve aqui a tal empatia, houve a comunicação, a barreira da comunicação foi ultrapassada. Sim. Eu julgo que até logo na própria entrevista ficou até acordado que ele começaria a trabalhar. Exatamente, era esse ponto que eu ia dizer. Portanto, a pessoa foi convidada a integrar a Oeste Prisma e, portanto, foi contratada. Gostaria que me falasse um bocadinho dessa integração. Como é que a equipa reagiu? Sim, foi interessante. Da mesma forma, lá está, quando sempre um bocadinho de receio e desconhecimento e o que é que vai ser agora. E foi muito interessante, mas que os colegas ao início, quando souberam que vinha uma pessoa com deficiência auditiva para trabalhar, eles próprios ficaram sem saber muito bem, ok, então e como é que isto vai funcionar agora, não é? Como é que vai ser agora? Mas correu muito bem. Ao fim do primeiro dia estavam as barreiras ultrapassadas. E pronto, ao fim de pouco tempo, as coisas estavam a entrar perfeitamente no, nos eixos. Foi muito bom perceber que da parte de todos os colegas que receberam a pessoa. Preocuparam-se também bastante em tentar perceber como é que a comunicação iria funcionar, como é que tudo ia fluir. E depois também houve sempre também da parte da OED uma disponibilidade, depois do candidato cá estar, de ligarem para nós para saber como é que estava tudo a correr, se estava a correr bem, se o candidato estava a adaptar, se a empresa estava a adaptar, enfim. Todos estes passos que ajudaram também na integração da própria pessoa, Sim, o acompanhamento pós-colocação é realmente também outro ponto muito importante para nós, da nossa atividade, uma vez que o que ficou para trás é a conquista do emprego, não é? agora que a pessoa foi contratada, é importante que ela mantenha esse emprego e consiga evoluir nesse emprego. E, portanto, não negamos constrangimentos que possam surgir no Sim. dia a dia, na prática, de estar em contacto direto com uma equipa, com uma chefia, com o próprio trabalho em si, podem aparecer, mas identificar e criar soluções para ultrapassar esses constrangimentos é também uma missão nossa, não é? Em colaboração com a empresa.
E foi nesse sentido que nós mantivemos sempre o contacto telefónico e também presencial, de visitas à medida do necessário, não é? Com este prisma e também com o próprio cliente, porque o nosso acompanhamento vai para a pessoa integrada, não é? E vai para a empresa, para ele se sentir também à vontade. Para se alguma coisa não estiver a correr menos bem, possa ser identificada e ultrapassada. O acompanhamento, já agora, queria aqui referir uma questão interessante, porque o acompanhamento não tem validade. O acompanhamento da OEB às empresas, após a integração da pessoa com deficiência, não tem validade. E o facto é que, desde 2009 até hoje, temos estado sempre ao lado da Oeste Prisma e de outras empresas que, entretanto, recrutaram, claro, quer no recrutamento de mais profissionais, quer em ações que a própria empresa, não é, dinamiza internamente e tem o cuidado, de ser um momento de coesão e de inclusão de todos os colaboradores, nomeadamente aqueles com deficiência auditiva, e numa ação interna que o Oeste Prisma levou a cabo, que foi um team building, não é? Foi solicitada o apoio da OED também para contactar uma intérprete de língua gestual e proporcionar a tradução e toda a comunicação que essa atividade exigia, e, portanto, para que essas pessoas não ficassem à margem ou a comunicação não fosse justa, igual para todos, igualitária para todos, portanto, houve também essa participação da OED nesse apoio. Sim, salvo erro, foi há 2 anos, Há talvez 2 anos. 2018, julgo eu. Nós fizemos um evento de team building que consistia basicamente em fazermos uma peça de teatro, ok? Fazemos equipas, e cada equipa criava uma peça de teatro. Isto foi feito por duas atrizes. E, portanto, tanto para nós era uma novidade, como para as próprias atrizes, que também nunca tinham lidado com esta questão das deficiências auditivas. E então, também para elas foi um desafio ajudar-nos a fazer a peça e ajudar-nos a desenvolver a atividade de team building, para que tudo se desenrolasse bem. E, nesse aspecto, foi crucial a presença de uma tradutora de linguagem gestual, para que toda a comunicação e toda a parte, mesmo de tradução da própria peça, ok? Foi durante os ensaios e depois tínhamos que apresentar a peça. Portanto, na própria ensaio da peça, também termos uma ajuda de uma tradutora de linguagem gestual, para facilitar a comunicação. Pronto. Há bocado, quando me falou que era um desafio a integração de pessoas com deficiência, nomeadamente a primeira, que foi o maior desafio, consegue dar exemplos de um desafio que tenha acontecido? Se houve, por exemplo, alguma adaptação da equipa em termos, sei lá, da disposição das pessoas no local de trabalho, de maneira a que a comunicação fosse diferente, alguns cuidados que, por exemplo, a passagem de instruções de trabalho tivesse de ser alterada. Nós aqui tentámos, salvo erro, na altura, por exemplo, nós tínhamos uma campanha de toque para entrar e sair, e acho que julgo que na altura começou-se, por exemplo, a pôr uma luz, ok, que piscava, ok, e que ajudaria, portanto, a identificar que era o toque de entrada e o toque de saída. Agora, por exemplo, nesta altura é um cuidado que toda a gente tem e que já é
um ato inconsciente, por exemplo, com a questão da máscara e com nesta altura de pandemia, as pessoas já têm muito, inconscientemente, já todas têm o cuidado de baixar a máscara para que se consiga, pelo menos, fazer alguma leitura labial e que se consiga perceber. Além de que todas as pessoas já sabem dizer um bom dia, uma boa tarde, um está tudo bem. Enfim, algumas palavras que toda a gente já gostou de Aguçou a curiosidade aprender, pela língua curiosidade, portuguesa. e que ajuda também bastante no próprio dia a dia, não é? Pronto, e isso favorece muito a interação e a coesão de equipa, não é? Sim, sem E a dúvida. identificação das pessoas com esse sentimento de interajuda, que também é importante Sim, nas equipas, não é? Acaba por haver a criação do sentimento de interajuda para uns com os outros. Chega uma altura que ultrapassa ser para a pessoa com deficiência e acaba por ser generalizada com todos os colegas. E há se um calhar. sentido. Há um sentido que é um dos grandes benefícios de integrar pessoas com deficiência. Há aqui um grande sentido de tolerância, há uma tolerância que se ganha ao comunicar quando há comunicação com pessoas que basicamente falam uma língua diferente, resumidamente é assim que eu acho que são as coisas. Há uma tolerância para que, tanto de quem comunica como quem recebe a informação, de fazer passar a informação o mais corretamente possível. E, portanto, isso dá uma tolerância, obriga a pessoa, obriga-nos a todos a sermos mais tolerantes na forma como estamos a transmitir essa informação, seja às vezes lá está uma ajuda de algum gesto, ou de alguma palavra, ou às vezes alguma escrita. E isso ajuda bastante, na parte da coesão da equipa. Equipa. Depois, a interajuda é outra coisa que eu acho que é um benefício muito grande, que lá está, não é diferente quando duas pessoas que falam a mesma linguagem comunicam uma com a outra, quando no caso de uma pessoa com deficiência auditiva há muito mais o interesse e a capacidade de tentar perceber, ok, a mensagem que eu quis passar, tu percebeste-a bem, estás esclarecido, tens dúvidas, tens questões. E isto ajuda muito à parte a todo o processo e a toda a coesão. Há um maior compromisso também, um Exatamente. bocadinho da equipa, Sim, há um maior sim, sim. compromisso para Exatamente. que as coisas funcionam bem, Sim. acabam por terem atenção isso. Sim. Que gostaria, estamos quase a finalizar a nossa conversa, que mensagem gostaria de deixar, digamos assim, às pessoas que nos estão a ouvir? Quer, sobretudo da sua parte, organizações, gestores, empresas, entidades, sobre a inclusão de pessoas com deficiência no mercado de trabalho, nas suas empresas, tendo em conta a sua experiência. Eu só posso recomendar vivamente. Eu acho que, se calhar, há algum estigma relativamente às pessoas com deficiência, mas a experiência que nós temos é que as pessoas com deficiência são pessoas tão válidas como as outras, pelo menos no que a nossa parte nos diz respeito, e em particular à questão da deficiência auditiva. Mas são pessoas extremamente capazes, assertivas, profissionais, que procuram sempre dar o seu melhor. E isto, a questão do dar o melhor, é transversal a todas as pessoas que passaram aqui. Há pessoas com deficiência que podem não se adaptar tão bem à função, mas todas nós sentimos que todas dão o seu melhor e que procuram com as suas capacidades e com as suas Fazem limitações, sobressair superar as suas competências, permanentemente. não é? Sim, exatamente. Isso é uma coisa que é transversal. E depois, se temos uma associação como a OED que ajuda a fazer esta primeira parte, ou pelo menos para quem nunca teve, integrou pessoas com deficiência, que é ter uma associação que ajuda a fazer esta ponte.
é fundamental e que acho que elimina todos e quaisquer obstáculos e estigmas e preconceitos que possa haver contra pessoas com deficiência. E finalmente, imagina que está a conversar com um amigo Ok. e se tivesse que lhe falar da Oili, o que é que lhe diria? Eu acho que o que eu lhe diria é que podes contar com a OED. A OED é uma organização extremamente profissional que nos ajuda a identificar as nossas necessidades enquanto empresa. No fundo, é nós, enquanto empresa, definimos umas competências para uma pessoa. A OED ajuda a encontrar e a fazer esse match de competências que a empresa precisa e, portanto, ajuda depois a facilitar muito mais e a encontrar a pessoa certa para o lugar certo. E eu acho que era o melhor conselho que eu poderia dar. Muito obrigada. Pronto, penso que hoje já abordámos aqui algumas questões e já. Foi uma conversa muito interessante. Muito obrigada por estar presente, Tiago, por ter aceito este Obrigado. nosso convite e desejo muito sucesso ao Este Prisma, sempre com a colaboração da OED. Muito obrigado. Cá estaremos para mais, já são 10 anos, pelo menos para mais 10 anos ou mais. Cá Com estaremos. certeza. Sempre portas Falaremos. abertas para receber mais Muito pessoas. obrigada, Muito Tiago. obrigado pelo convite. Em meu nome e em nome do Mais Obrigada. Prisma. Obrigado. Muito parabéns Obrigada. à OED. Obrigada. A todos que nos acompanharam, muito obrigada. E fiquem atentos à próxima conversa no dia 16 de dezembro, às 21 horas, com o El Corte Inglês. Convido todos os interessados, empresas ou pessoas com deficiência, a contactarem-nos através do nosso e-mail geral@oed.com.pt. Boa noite.